have the same nose, same clothes, homegrown, a stone's throw from a creek we used to roam. But it would remind us of when nothing really mattered. Out of student loans and treehouse homes, we always take the ladder. My name's Blurry Face, and I care what you think. My name's Blurry Face, and I care what you think. Fala galerinha do YouTube, beleza? TG é o WalkerCraft aqui, trouxe mais vídeo. E seguinte galera, como vocês podem ver, estou aqui em um servidor diferente, galera. Dessa vez eu estou aqui no servidor Sky Survival. E galera, hoje eu quero iniciar uma nova série aqui nesse servidor aqui junto com vocês, galera. Essa série será The Faction Fire, galera. Bom galera, isso aqui é tipo aqueles minigames de facção, tá ligado? Que a gente tem que minerar e tal, criar nossa facção com os outros jogadores e tal, mano. E mano, essa aqui é a primeira vez que eu vou jogar, galera, aqui junto com você, beleza? Então eu sou um pouco noob ainda, né? Eu só sei o básico. E é isso aí, mano. Vamos iniciar nossa série aqui de boa. E é isso aí, galera. Beleza, pessoal. O meu objetivo é criar uma facção e tal, galera. Eu vou criar futuramente, né? Eu não vou criar aqui nesse episódio, galera. Eu vou criar futuramente. E é muito da hora, galera. É tipo assim, a gente vai minerando, pegando nossos recursos e tal. A gente pode vir aqui e vender pra gente conseguir dinheiro. Como vocês podem ver, bem ali no canto da tela, eu tô com 43 coins, galera. Isso não dá pra comprar nada, né? E é isso, mano. É legal que aqui tem vários kits também que a gente pode ganhar, né? Eu tô aqui como youtuber, galera. Como vocês podem ver ali, tem mais 5 youtubers ali nesse servidor, né? Contando comigo. E é isso aí, galera. Se eu vim aqui, ó, no barra kit, eu posso pegar um kit, ó, aqui de bolsa. Só que eu ainda não tenho cash, galera. Eu vou tentar conseguir cash, ó. Tem como eu pegar a caixa misteriosa, que eu posso ganhar itens bons, como diamante e tal, ó. Como vocês podem ver, eu posso ganhar essas coisas aqui. Olha, galera, muito, muito da hora, velho. A caixa misteriosa avançada, olha só, velho. Olha o tanto de armadura P4, galera. E isso aqui é muito bom, velho. Pra caso a gente quiser fazer um PVP contra algum player, ou algo do tipo assim, manos. É muito da hora, velho. Tem uma caixa misteriosa aqui, gerador de monstro também, galera. Que a gente pode ganhar spawners e tal. O spawner serve pra gente... Pra gente ficar matando os bichos pra gente ganhar coins e tal, galera. A gente conseguir dinheiro, né? E é isso aí, mano. Deixa eu voltar aqui. De boa, é muita coisa legal que tem, galera. Se eu dar barra F aqui também, ó. Ali, bem no canto ali, dá pra... ensina a gente a fazer algumas coisas, ó. Dá pra gente adicionar a lista, infortag, perfil do jogador, aceitar membro e tal, criar facção. Só que agora eu vou fazer o seguinte, manos. Nesse episódio aqui, como eu tô no início, eu vou minerar. Então eu vou pro barra mina aqui, pra eu poder minerar de boa. Consegui essa picareta aqui, né? Beleza, ó, como vocês podem ver, no barra mina é como se fosse um mundo normal, galera. Onde a gente pode minerar, velho. E eu acho uma coisa que eu achei bem interessante nesse servidor, galera. É que tipo assim, velho, a gente nunca vai conseguir achar os minérios assim, no olho de vista. Provavelmente quando achar o minério, a gente vai ter que fazer o seguinte. A gente vai ter que fazer isso aqui, ó. Caraca, é muito doido, galera. A gente vai ter que quebrar o bloco aqui. E a gente vai ter que dar sorte de achar algum minério, ó. Como vocês podem ver, eu acabei de pegar um ferro aqui, ó. Olha só. Viu? Eu não sei se vocês conseguiram perceber, ó. Calma aí, deixa eu dar a barra luz aqui. Pra ligar a luz, de boa. Seu caminho quando estiver no escuro, beleza, aqui, ó. A gente vai quebrando, a gente tem uma chance de conseguir minério, tá ligado? E isso é bom pra quem... E isso é bom porque, tipo assim, os malucos não ficam usando muito hack no servidor, tá ligado? Aquele tal de hack X-Ray que você usa, quer dizer, você acha o minério rápido, tá ligado? E é isso, mano, só que o servidor tá meio lagado, eu tô quebrando o bloco não tá quebrando, meu Deus do céu, velho, que doideira. Mas enfim, galera, basicamente é isso, né? Servidor, eu vou dar uma minerada aqui, mano, pra conseguir algumas coisas. Eu tinha minerado antes de gravar aqui pra vocês, e eu consegui isso aqui, ó, consegui algumas barras de ferro. Nosso objetivo é achar diamante, galera, e tal. Acho que eu vou descer aqui, mano. E tipo assim, velho, aqui nesse mundo aqui, galera, nesse barra mina, sempre é resetado, tá ligado? Tipo assim, se eu for tentar criar uma casa ou algo do tipo aqui, eu não vou... E eu vou perder minha casa porque ele é sempre resetado, tá ligado? Pra gente poder fazer a nossa casa assim e tal, tem que ser num mundo diferente. É só lá no spawn, galera, que a gente pula. Daqui a pouco eu vou pra lá e vou mostrar pra vocês como é que é. Deixa só o servidor cooperar comigo aqui, ó. Como vocês podem ver, dropou um carvão aqui, velho. O difícil é achar diamante, galera. É muito difícil achar diamante desse jeito. Pô, já é difícil achar diamante normalmente no Minecraft. Imagina desse jeito, mano. Que doido que é. Mas enfim, galera. Vou comer uns peixes aqui, porque eu tô começando a ficar com fome. E é isso, mano. Eu não sei se futuramente eu vou...
Eu vou chamar alguém pra minha facção, galera. Eu vou entrar pra facção de alguém, sei lá. Eu consegui dois blocos de ouro aqui, ó, como vocês podem ver. Será que cavar assim do lado dá mais minério, galera? É que nem no normal? Os blocos só ficam invisíveis? Acho que não, velho. Acho que é aleatoriamente mesmo, mano. Aqui que eu tô conseguindo ferro. E o bom de achar ouro também, galera, que aí dá pra gente fazer aquela maçã dourada. Aqui, aquela maçã do capiroto, tá ligado? Aquela maçã encantada, aquela maçã fodelona. E é isso, mano. Porque eu fiquei sabendo que na loja não vende, né? Esse tipo de maçã assim. É isso aí, galera. Eu pesquisei o básico aqui desse servidor pra poder começar a fazer essa série aqui pra vocês. Tipo assim, eu ainda sou noob, velho. Eu ainda sou noob nesse negócio de facção, porque essa aqui é a primeira vez que eu vou tá jogando com vocês, né? Mas tudo tem a primeira vez, né, galera? Eu tô jogando aqui aprendendo, né? Uma hora eu vou tá zica do bagulho, tá ligado? E é isso, mano. Pô, velho, esse bagulho tá irritando. Deu quebrar o bloco e não dropa nada, mano. Caraca, velho, isso também tá me irritando, galera. Caraca, já quebrei essa porcaria um montão de vezes e o bagulho fica voltando. Olha isso, mano. Ah, meu Deus do céu. Achei outra caverna, mano. Nossa, calma aí. Deixa só. Meu Deus do céu, olha isso, galera. Começando a ficar bravo, tô começando a ficar bravo, galera. Começando a ficar bravo. Meu Deus, tô começando a ficar bravo com esse bagulho. E esse bagulho assim de caverna, galera, não adianta, velho. Eu posso ficar aqui procurando o tempo todo minério e eu não vou conseguir achar nenhum, mano. Porque esse servidor tem esse sistema, né? Eu achei esse servidor bem interessante, mas também um pouco difícil, né? Porque fica bem mais difícil a gente achar diamante. Já era difícil normal assim, então. Maluco. Será que aqui vai ter diamante, mano? Tô em que camada? Tô na camada 14. Pode ter diamante, mano. Não sei, velho. Aqui, galera, já achei ouro. Vou ir cavando por aqui pra ver se consigo achar. Provavelmente não vou conseguir achar, né? De boa. Antes de eu gravar, já tinha gente pedindo pra entrar na minha facção, galera. Só que eu ainda não tenho uma. Como é que eu vou convidar o pessoal? Eu posso entrar na facção de alguém, né? Se eu quiser agora. Nossa, só consegui lápis azul. Lápis azul também é bom pra gente encantar as paradas. Eu não sei bem se dá pra a gente cantar as paradas, galera. Se não me engano, pra encantar as paradas aqui, a gente tem que ir lá no. A gente tem que ir lá em cima no village que tem lá nos pau e tal. Porque aqui não tem como fazer mesa de encantamento. Algo do tipo assim, né? Não sei, mano. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu já minerei demais aqui. Esse bloco fica bugando e tá me dando raiva. Eu acho que eu vou pro spawn agora. Vou dar um barra spawn aqui. Beleza? Aí eu vou voltar pro spawn. A gente pode vir aqui embaixo e vender nossas coisas, mano. Será que isso aqui não vai dar muita grana? Porque, pô, isso aqui é pedra, né, galera? Calma aí, velho. Onde é a paradinha? Onde é a parada pra me descer? Ah, aqui, galera. A gente pode vir aqui, ó, vender nossas paradas. Aqui de boa. Aqui a gente pode vender cobblestone. Beleza, ó. Eu vendi 59 cobblestone e ganhei 18 coins. Que bosta. E é isso, mano. Aqui, ó. Um lápis azul e eu não sei se eu vendo, galera. Não sei se eu vou precisar depois, né? Sei lá, mano. Acho que eu vou deixar guardado por enquanto. E é isso, galera. Agora eu vou mostrar pra vocês aonde é, galera. Que a gente pode sair pra construir a nossa casa e tal. A gente tem que vir aqui, ó. A gente vem basicamente aqui. Aqui, ó. Bem nessa ponta aqui. Aí a gente pula, galera. A gente pode construir na nossa base e tal. Com as outras pessoas e tal. Só que não vou pular agora porque eu não tenho praticamente nada, né? E se eu pular daqui, o PVP é liberado. Vai vir geral atrás de mim me matar, galera. Então, por enquanto, não vou pular ali, não. Vou ficar minerando, tá ligado? Que assim eu já dou mais sorte. Eu não sei se dá pra me pegar um kit aqui, galera. Não sei se eu. Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui tem vários tipos de kit, né? Tem o kit básico. Esse kit aqui, né? Calma aí, para aí. Calma aí. Barra kit. Beleza. A gente pode vir aqui, ó, dar uma olhada nos kits assim que tem, galera. Esse aqui são os kits básicos, né? Os kits normais. Servidor que eu posso pegar diariamente. Se não me engano, é diariamente, semanalmente, sei lá. E é isso, mano. Aqui tem o kit VIP, né? Eu ainda não consegui VIP nesse servidor, galera. Mas uma hora eu vou conseguir, velho. Eu vou pegar o VIP. E aqui tem as paradas das caixas misteriosas que eu tinha mostrado pra vocês no início, né? Que essa aqui a gente tem que comprar com cash. Só que eu ainda não tenho cash também. Eu vou ver se eu consigo cash, galera. Que é tipo assim, é tipo uma roleta, tá ligado? Eu posso ganhar um desses itens aqui. Se não me engano, um dos itens melhores aqui são essa espada aqui, ó, de sharpness.
Esse peitoral aqui também, Protection 3, P4, que ajuda a gente pra caramba, né? E é isso aí, galera. Nossa, velho, olha o tanto de gente que tem aqui, meu Deus. E é isso, galera. Agora eu acho que o único kit que eu posso pegar é o kit básico, né? Posso vir aqui e pegar o kit mais basicão, né? Que me ajuda. E é isso, mano. Como vocês podem ver, vem tudo de madeira, né? Esse kit é meio bosta, mas... né? Pelo menos pro início tá bom, né? Mas bom, galerinha, eu acho que eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Isso daqui foi basicamente um resumo aqui de como funcionará essa série, galera. Eu tô querendo trazer vários episódios aqui dela e tal. E eu vou trazer episódio aqui junto com a galera aqui também, pessoal. Eu não sei se eles têm Skype, né? Se eles tiverem, eu vou. Eu vou chamar ele pra minha facção e tal, né? E é isso aí, mano. Eu ainda sou um pouco noob nesse negócio de faction, galera. Eu ainda tenho muito que aprender, né? E se algum de vocês aí souberem, por favor, deixem nos comentários aí dicas e tal, tá? Do que eu posso ou não fazer aqui, né, nessa série. E é isso aí, manos. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. E até a próxima. Valeu. Fui!